Aloha! Sejam bem-vindos! Que bom! Que bom que a espiritualidade te trouxe aqui! E hoje nós vamos fazer uma leitura romântica com duas opções de escolha. Com foco, é claro, na pessoa amada, porque vocês amam demais, tá? Eu amo falar de amor e por isso as minhas leituras tem quase que sempre um foco romântico, um foco aí nos problemas do coração. Então, mentalize o seu amor, suas dúvidas do coração hoje, porque nós veremos aqui se você deve insistir ou desistir dessa pessoa amada aí, tá? Então, pense na pessoa que nós veremos se você deve insistir ou desistir aí dessa pessoa. Vem comigo, vamos fazer a nossa vibração havaiana agora. Universo misterioso e perfeito, Ponopono, que tudo pode me revelar. Somos gratos por tudo aquilo que possuímos. Aloha! Atraímos suas bênçãos infinitas para nossa saúde, o verdadeiro amor e a prosperidade financeira. Somos gratos pelo que possuímos e também por aquilo que vamos alcançar. Assim é. Eu vibro no amor, eu sou o próprio amor, e o amor próprio que emana de mim em ondas de harmonia destrói completamente o caos. O meu passado não me define, sou como uma borboleta em constante mudança. E eu envio para o universo agora os meus pedidos e afirmo que serei ouvida. Eu acredito, eu peço, eu recebo. Sempre estou no lugar certo e na hora exata. Mahalo. Vamos lá? Para começar a nossa leitura, eu quero que você pense na pessoa amada. Essa será uma leitura com duas opções de escolha, mas antes eu vou fazer um geralzão. Aí eu senti que eu tenho que fazer um geralzão antes. O geralzão é para todos, tá? Para todos que estiverem aqui inscritos no canal, tá? Esse é o geralzão. Para as pessoas que me seguem aqui no canal. Olha, não é à toa que você veio parar aqui nesse canal. O universo te trouxe pela mão até a nossa mesa. Vamos lá, vamos fazer um geralzão para todos os inscritos do canal. Depois a gente coloca as opções na mesa. Quem responde à nossa mesa é Marte, tá? Nós estamos com uma energia de ação na mesa. Vamos lá. Olha, a espiritualidade, ela mostra aqui que alguém anda muito perdido, tá? Alguém tá perdido nos caminhos. Alguém se perdeu nos caminhos, tá? Perdido, inclusive, em relação ao que fazer com você. Essa pessoa não sabe qual a próxima ação, o que ela deve fazer, ó. Essa pessoa, ela tem pensado muito a respeito de vocês e tem te observado bastante, tá? Ela anda observando você. Olha, cuida do teu espiritual, hein? Cuida do teu espiritual, porque tem gente com os olhos aí em cima de você e aqueles olhos de inveja, tá? Em cima das suas coisas. Cuidado. Aqui eu vejo que você pensou em alguém que sente muito medo de sofrer uma traição, tá? Essa pessoa que você trouxe para a nossa mesa, ela tem medo. Ela tem medo de sofrer uma traição, por isso ela vai com calma, ó, cautela, tá? É uma pessoa até fria. Essa pessoa fica muito atenta a tudo que acontece.
essa pessoa ela pode sim ter pisado sério na bola com você, pisou na bola. E agora ela quer te provar que mudou. Ela quer te provar que melhorou. Ou pelo menos, se ela não melhorou, ela está tentando, né? Tentando mudar, correto? Olha, eu vejo aqui que você quer algo mais dessa pessoa. Você quer mais dedicação, mais consideração e a espiritualidade diz aqui que você terá. Vai acontecer uma proximidade maior entre vocês, tá? Essa proximidade marcou na mesa aqui também. Vai acontecer uma proximidade entre vocês. E eu acho que você pensou positivo aqui, tá? Que eu vejo uma positividade da tua parte. Muita positividade. Provavelmente você pode ter feito a lei da atração, você pode estar praticando aí de repente a lei da atração, tá? E isso está ajudando a atrair essa pessoa. E continue pensando positivo, a espiritualidade diz para você. Continue sendo positivo, tá? Aqui também eu vejo muitos sentimentos, mas sentimentos confusos. Essa pessoa ela nutre sentimentos por você, porém, ela é uma pessoa, digamos que, influenciável, tá? Essa pessoa, ela se deixa influenciar demais. Ela ouve demais os outros. E principalmente aquelas pessoas que supostamente lhe concedem poder, tá? Sabe as pessoas que manipulam? Pessoas que gostam de manipular? Essa pessoa tem algumas dessas pessoas em sua vida, tá? Não sei se é mãe, irmã, se é ex, se é atual, não sei. Aqui a espiritualidade está dizendo que essa pessoa é manipulada por pessoas e acaba sempre deixando o coração para lá, tá? O que ela gostaria de fazer mesmo, ela acaba não fazendo, tá? Porque ela ouve demais os outros. Ela gosta do poder, tá? Caiu aqui Marte, tá? É uma pessoa que gosta do poder e ela sempre está em busca daquilo que lhe concede esse poder, tá? A casa 10, a casa das influências, né? Essa pessoa, ela gosta de saber como ela está se apresentando para o mundo. Isso é importante para ela, a forma como as pessoas da sociedade estão vendo ela, tá? E por isso é uma pessoa que mantém as aparências. É uma pessoa que é manipulada, mas que ninguém acredita nisso, tá? As pessoas acham que ela está por cima, não é assim não, tá? É uma pessoa que é manipulada aqui por alguém, tá? E essa pessoa, ela gosta de manter as aparências, por isso ela nunca vai confessar o que ela está sofrendo. Essa pessoa que você pensou, essa pessoa que você trouxe aqui para nossa mesa, tá? Lembrando que essa é uma tiragem coletiva, então você abraça aquilo que te serve, aquilo que encaixa aí dentro da tua relação e solta para o universo aquilo que não te serve, combinado? Essa pessoa ela ouve demais os outros, né? E até agora o que atrapalhou a relação de vocês foram os outros. Eu vejo aqui que tem um problema entre vocês. Hoje, no dia de hoje, tem um problema na relação de vocês. Mesmo porque caiu Marte na mesa, que é um conflito, tá? Caiu Marte conflituoso na mesa. Caiu Marte. E já logo mostrou o conflito, tá? Então pode ser uma briga, uma discussão que vocês tiveram. Tem um conflito aqui na mesa, bem presente, tá? É um problema entre vocês. Essa pessoa tá querendo resolver esse problema, sabe pra quê? Pra te provar. Pra te provar alguma coisa. Pra te provar que manda na própria vida, tá? Ela está querendo resolver esse problema com vocês, tá? Aqui tem um sentimento de paixão, preocupação, tá? Essa pessoa, ela quer te trazer algo muito positivo, quer trazer algo legal e bacana até você. Vamos ver aqui. Se ela vai conseguir, a gente vai ver isso nas cartadas, nas opções agora, tá? Essa pessoa, ela já tentou em algum momento tirar você da vida dela, mas ela não conseguiu. Ó, não conseguiu, tá? Já tentou tirar você? Não conseguiu. Porque tem aqui uma ligação, gente. Uma ligação linda, tá? É uma ligação espiritual entre vocês.
tem uma ligação espiritual de karma, tá pesada, mas tem, tá? Muito forte, e isso aproxima vocês, tá? Nenhum dos dois consegue explicar tudo o que sente pelo outro. Vocês simplesmente gostam um do outro. Vocês não conseguem saber o porquê, tá? São mistérios. Uau, hein? Essa pessoa, ela quer tirar as dificuldades do caminho. E eu acho que ela vai conseguir, hein? É isso, ó. Vamos abrir agora as opções, as duas opções, para continuar o jogo agora. Agora vai abrir que nem uma bifurcação. Nós fizemos o geralzão e agora a gente vai abrir a bifurcação. Duas opções. Para ver que rumo vai tomar aqui essa história. Vamos lá? Vamos ver mais um pouco? Fica comigo. E não se esqueça de deixar um like aqui nesse vídeo para mim. Já é inscrita no canal? Já é inscrito? Ainda não? Que tal fazer a sua inscrição para não perder as novidades aqui no canal Vivi Armani? Porque nós vamos ter sorteios de atendimentos, tá? Porque eu estou com a minha agenda fechada até março de 2024, mas eu vou sortear aí 3 atendimentos entre vocês. Então fiquem ligados para participar, porque o que tiver que ser seu, o universo vai entregar. Vamos lá? Pronto, aqui nós temos 2 opções na mesa. Eu peço que nesse momento você pense na pessoa, diga o nome da pessoa e comece a trazer a energia dessa pessoa aqui para nossa mesa, para fazer a sua escolha, tá? Grupinho número 1, diamante verde. Grupinho número 2, diamante rosa. Vem comigo. Faça a sua escolha. Vamos lá. Pense na pessoa. Faça a sua escolha. Eu vou começar pelo diamante verde. Você que escolheu o diamante verde, vem comigo. Você que escolheu diamante rosa, é daqui a pouco. Lembrando que tem vibração no canal, hein, gente? Vai ter vibração de amor hoje no canal. Basta deixar os nomes, as iniciais aí do ser amado aqui embaixo nos comentários desse vídeo para receber essa vibração de amor na sua vida. Vamos lá? Grupinho número 1, vem comigo. Netuno, tá? Está encabeçando essa mesa, tá? A energia de Netuno, tá? Essa força incrível que vem das profundezas, tá? Das profundezas do oceano. Está se levantando hoje aqui na nossa mesa em sua defesa, dizendo para que você comece a observar mais aquilo que está à sua volta, porque você já perdeu muita oportunidade aí na tua vida, tá? Porque você estava sonhando demais, tá? Netuno está dizendo para que você seja mais realista, para não perder uma grande oportunidade que virá na tua vida. Vamos ver a nossa canoa havaiana, o que ela traz do fundo do oceano para nós. Os mistérios do subconsciente, do ser amado. Diga o nome da pessoa amada. Traga a energia da pessoa aqui para nossa mesa. E vamos lá. E olha, por ter caído Netuno aqui na nossa mesa, eu digo que tem muito desgaste aí dentro dessa relação. Dentro desse relacionamento, tá? Você pode ter passado recentemente por um afastamento e sofrimento. As de copas, olha, amor platônico, tá? Pode ser que algumas pessoas que estão assistindo esse vídeo estejam passando aí por um sentimento de amor platônico. Muito mais você está dando do que recebendo. Então aqui, ó, a espiritualidade, ela diz para você olhar para dentro e se apaixonar mais por você, tá bom? Algumas pessoas, tá? Antes de eu começar a falar, eu quero abrir esse leque aqui, ó. Algumas pessoas estão longe, tá? Algumas pessoas estão tratando com amores virtuais, tá? Longe, tá? Estão assistindo também esse vídeo. Não são todas, tá? Pessoas com amor presencial mesmo, mas tem algumas com amor que atravessa o oceano, ó. Tá? Caiu Netuno.
amores aí do outro lado do oceano, tá bom? Vamos lá. Eu estou vendo aqui muito desgaste, né, como eu falei, dentro do relacionamento, mas amor. Olha, provavelmente você ficou sabendo de algo que deu um corte aí, algo que você não gostou, tá? Provavelmente essa pessoa fez algo que você não gostou e daí vocês tiveram um afastamento. Um se afastou do outro, tá? Você até tem motivos para virar as costas para essa pessoa que você trouxe para a mesa, você tem muitos motivos para dar as costas, mas tem amor, hein? Tem muito amor aqui, olha, as de copas, gente, dois de copas, olha, tem muito amor na nossa mesa, os enamorados, então você não consegue dar as costas, porque você gosta, você ama essa pessoa, tá? E a espiritualidade, ela diz que você não deve virar as costas mesmo, você não deve dar as costas para essa pessoa, por quê? Porque nós estamos aqui na mesa com três ases, gente. As espadas, as de paus e as de copas. Tá? Tem aqui uma reviravolta e um recomeço. Isso é fato, tá? Caiu na mesa. Três ases abrindo novos caminhos para você, tá? O ser amado, ele vem te propor algo, ó. Vem abrindo aí, ó. Vem te propor algo. Vem te falar alguma coisa sobre algo que aconteceu entre vocês e vai ter, sim, uma conversa. E essa pessoa, ela vai te falar coisas que você nunca imaginou que iria ouvir. Você nunca imaginou que sairia aí daquela boca. Você vai ouvir coisas que você vai ficar aí, tipo, de queixo caído, tá? Eu vejo aqui também que quem escolheu aí essa opção número um está com o coração pesado. Porque essa pessoa, ela já errou várias vezes com você. Então, é um fardo pesado que você traz no coração. O ser amado teve alguma atitude que você está aí com, digamos que com dificuldade para perdoar, tá? O ser amado fez alguma coisa que deixou você com dificuldade para liberar esse perdão, tá? Mas a nossa energia havaiana aqui na mesa está dizendo que você deve limpar, fazer a limpeza dessa memória, tá? Limpe essa memória de você, faça um Ho'oponopono, tá? Porque não é bom guardar mágoa de ninguém, tá? Então, a nossa energia havaiana, ela diz, é para você limpar essa memória, tá? Olha, limpe seu coração, tá? O ser amado, ele agiu aí de uma forma infantil com você, tá certo, tá? Naquele momento, ele pode ter te fechado uma porta, mas olha só, agora ele volta te abrindo outra aqui, tá? Te fechou uma porta, mas agora ele vai te abrir outra. Muito maior, muito melhor. Essa pessoa, ela vem pra sua vida pra ficar, se você souber, veja bem, não é? Pra todo mundo, se você souber, gente. Essa pessoa vem com solidez, se você souber receber essa pessoa. Senão ela vem e vai voltar, vai embora de novo, tá? Então, se você souber agir, essa pessoa vem pra ficar. E olha só, tem mais uma coisa aqui na mesa, muito clara. Quem estiver aí sem contato com a pessoa, pode ter certeza que o ser amado está vindo. Porque aqui caiu uma energia de vinda, tá? Uma energia trazendo a chegada, né? A procura, a rapidez, a aproximação aqui na mesa, tá? Essa pessoa virá, e virá com algo sólido em mente. Talvez vá sair de uma vez por todas aí dessa situação de chove no molha, tá? Ó, a espiritualidade, ela fala aqui de um sentimento verdadeiro, né? Porque caiu dois de copas, caiu as de copas. Então ela fala desse sentimento verdadeiro, tá? Essa pessoa, ela gosta muito de você. Você gosta muito dessa pessoa também, tá? É recíproco. Embora um tenha errado aí com o outro, porque eu acho que você também errou, eu vejo aqui um brilho,
tá? Um brilho muito grande na mesa. Um brilho que ilumina, é um sol, ó. Esse dois de copas aqui tem um sol, tem uma chama, ó. É um brilho que ilumina, que queima tudo de negativo que já aconteceu aí entre vocês. Olha, esse ser amado aqui chega com muita cautela, porque tá com vergonha de você. Tá? Será que é isso? É sim. Vai chegar em você com cautela, porque essa pessoa tá um pouco envergonhada daquilo que te fez, tá? Vem se aproximando aí com muita cautela. Vamos ver as nossas cartas havaianas. Olha aqui o tubarão. Olha o receio. Receio de levar uma mordida aí de você, ó. Brincadeiras à parte, gente. Tá com receio, ó. Tá receoso. Ó, a cova. É. A pessoa tá um pouco triste, tá? Querendo levantar um pouco o astral aí, ó. Vem se aproximando de você com muita cautela. Porque essa pessoa que você colocou na mesa, ela quer saber como você vai agir. De repente você não vai colocar ela no buraco de vez, né? Felicidades, alegrias chegando pra você, tá? E provavelmente será essa pessoa quem vai trazer pra você essas felicidades, essas alegrias aqui, tá? Essa pessoa que você pensou, que você colocou na mesa, sente sim amor por você. Confirmou aqui, ó, porque já havia caído dois de copos, amantes, agora caiu, olha, queda de água doce. Essa pessoa gosta muito de você, tá? Tem muito, muito sentimento envolvido, tá? A espiritualidade, ela diz, é para você não desistir sem antes conversar com essa pessoa. Você pensou em desistir? Não sei. Acho que você pensou em desistir dessa pessoa. E a espiritualidade, ela diz, não desista antes de conversar com essa pessoa mais uma vez, tá? Porque uma conversa aqui vai esclarecer muitas coisas, tá? Então, não desista desse amor, porque ele está vindo aí ao teu encontro, tá? Eu vou fazer mais uma canoa havaiana aqui, esse grupinho número um, pra gente esclarecer mais um pouco. Vamos lá? Olha, o as de espadas aqui no topo, tá? Confirmou. Confirmou tudo aquilo que a gente viu na outra rodada, tá? Esse ser amado realmente pode ter te machucado, tá? Tem muita gente aqui que se sentiu machucada, se sentiu usada, né? Caiu Netuno, tá? Tem muita gente que se sentiu usada pelo ser amado aqui, assistindo esse vídeo. É, muita gente que escolheu aí esse montinho. Pode ser que o ser amado também estava envolvido com outra pessoa, tá? Olha o amor de novo na mesa, gente. Eu embaralhei e ele insistiu em cair, gente. Ah, meu Deus do céu, hein? O que, que eu vou falar pra vocês, hein? Desistir? Como que eu posso falar pra vocês desistirem, olha? Caiu dois de copas na mesa, gente. É, talvez a forma como vocês estão lidando com essa situação. Vocês vão ter que mudar a forma que vocês estão atuando dentro dessa relação. Porque vale a pena, tem sentimento, é sentimento bonito. Não é pouco, gente. Sentimento bonito. Algumas pessoas que escolheram esse montinho, pode ser que viveram em algum momento ou ainda vivem um triângulo, tá? Mas tem muita gente aqui que escolheu que não é triângulo. É só vocês dois mesmo. Mas para ambos os casos, isso não importa, tá? Triângulo ou não, para ambos os casos, tem um grande sofrimento na mesa do ser amado por você. E essa pessoa sofre por amor. Olha, o Netuno, ele pode ser o sofrimento. Essa pessoa está sofrendo por amor. Tá? Essa pessoa que você colocou na nossa mesa, ela não teve até o momento muita sorte no amor. Uma pessoa que não teve sorte no amor. As pessoas que se aproximaram dessa pessoa vieram para machucar, derrubar.
Esse ser amado aqui, que você colocou na mesa, tem traumas dentro do relacionamento. Caiu Netuno, pode ser. Está carregando no subconsciente aí traumas. Traumas de relacionamentos passados. Dessa vida, de outra vida, que sabe de quando, né? Essa pessoa, por isso ela chega aí em você com muito receio. Receio de se doar, tá? Ela pensa muito em si. Ela parece até um pouco egoísta. Ela pensa muito em si. Mas é que ela está com receio de se doar. Vamos ver aqui. Olha, Cavaleiro de Copas, ó, vem com rapidez. Olha, volta do mesmo jeito que foi, gente, olha. Do mesmo jeito que essa pessoa foi, ela vai voltar para a tua vida, tá voltando. Quem não estiver com o ser amado, olha, celebração do que eu falei, ó. Confirmação. Quem não estiver aí com o ser amado, tá triste, guarda essa tristeza e vai preparando o sorriso, porque, olha, o imperador tá aqui, ó, uma ação, uma atitude, tá? Essa pessoa, ela parece egoísta, como eu falei, olha, egoísta, caiu o imperador, né? Pensa muito nela, olha, o imperador e o as de copas, o homem apaixonado. Gente, independente do gênero, tá? A pessoa apaixonada, uma energia de atitude e a paixão, tá? Um homem apaixonado, uma mulher apaixonada, tá? Vocês vão encaixando aí dentro da realidade de vocês, ok? É uma pessoa muito apaixonada aqui, com atitude, com vontade de tomar uma atitude, porque caiu o imperador, tá? Essa pessoa, ela pode sim ter aprontado alguma coisa pra você, mas tem tanta coisa boa pra vocês viverem juntos aqui, que é judiação, né? Não viverem, tá? Se você for capaz de passar por cima de muitas coisas aí que você viveu, que você escutou, essa pessoa volta e traz o coração para você, ó. Tem um problema na mesa? Tem, a gente tá vendo que tem um problema aqui na mesa, tá? Mas esse problema que essa pessoa está enfrentando, está atravessando, pode ser que tenha a ver, inclusive, com justiça. Tá? E a espiritualidade, ela diz que vai ter um ganho na justiça, tá? Fala de perdas, mas fala de ganhos também, tá? A pessoa pode ser que esteja enfrentando algum processo, tá? Esteja respondendo algum processo, tá bom? Mas tem a vitória aqui, tá? Vem felicidade aí para compensar tudo isso que vocês passaram, tá? E o que tá mais marcando aqui é que essa pessoa realmente fez algo errado para você. De novo caiu, mas ela vem. Tem tudo para dar certo, para dar união, para dar samba, tá? Tem tudo. Vai depender de você agora, tá? Eu sei, gato escaldado aí, tem medo de água fria, você tá bem escaldado, bem escaldada aí, né? Tem medo de água fria, você já sofreu, você tem medo de sofrer de novo. Mas olha, aqui eu vejo dois sofredores, não é só você não. Dois sofredores tentando achar a felicidade. Os dois trazem aí um passado difícil, tá? Haja coração, gente. Haja coração pra tanto sentimento, tá? Você sempre pensou que teria só migalhas dessa pessoa. Mas olha aqui. Mostra que essa pessoa sente uma paixão, um amor forte por você. Não é só migalhas não, tá? Uma paixão fortíssima. Tá? Nunca foi migalhas. O que acontece é que essa pessoa tem medo aí de escândalos, ela não quer confusão, então ela fica aí resguardada, tá? Ela está se resguardando. É isso aí, motivo número um. Essa é a nossa leitura e eu espero ter ajudado você de alguma forma, tá? Vamos agora à nossa opção número 2, o diamante rosa, aqui na mesa. Vem comigo. Você que escolheu o diamante rosa, vem comigo. Lembrando que vai ter vibração no canal mais tarde. E aí basta você deixar os nomes, as iniciais do casal aqui embaixo, nos comentários desse vídeo, para receber a vibração. Diamante cor-de-rosa, vamos lá. Quem rege a nossa mesa é Sagitários. Sagitário na mesa, gente. Aquele que acerta o alvo, hein?
no alvo. É alguma coisa que você vai ter chance de realizar, tá? Independente do signo que você for, tá? É uma energia que tá valendo pra você, tá? Provavelmente você vai ter uma chance, Sagitário lhe diz isso, tá? Você vai ter uma chance, uma nova chance. E você vai ter que ser muito certeiro, muito certeira aí pra pegar isso, tá? Espírito de aventura na mesa também, né? Vamos ver aqui a nossa canoa havaiana que vai para as profundezas do inconsciente, do subconsciente da pessoa amada, trazendo para nós algumas informações valiosas. Vamos lá. Aqui já logo de cara, né? Eu tô vendo que você quer dar um tiro, né? Ó, quer acertar essa pessoa, né? Você quer essa pessoa, você tá mirando nela, né? Ó. Mas parece que as suas ações são um pouco limitadas aqui, né? Eu vejo aqui que você tem um grande interesse nessa pessoa. E isso às vezes faz com que você idealize demais essa relação de vocês, tá? Colocando, de repente, muitas expectativas que fazem você sofrer. Você coloca muita expectativa dentro dessa relação, tá? Talvez você tenha que ser mais realista, mais sincera consigo mesma. Agora que eu entendi Sagitário aqui na mesa, tá? Está pedindo para que você seja mais sincero consigo mesmo, tá? Você tem visão, você sabe. Não se engane, tá? Seja mais sincero. Abri mais essa mexerica aqui. Olha, aqui eu vejo uma grande tempestade que você enfrentou, olha. Rompimento. Mas o sol voltando a brilhar na relação de vocês aí. Olha, rei de copas, gente. Sol voltando sim a brilhar após uma longa tempestade. E a espiritualidade já diz aqui que você precisa descansar um pouco e cuidar da sua saúde, hein? Portanto, relaxe, não leve tão a sério os últimos acontecimentos, tá? Eu vejo aqui você rindo muito de tudo isso que aconteceu no futuro. Você vai rir de tudo que aconteceu com bastante segurança, porque você vai saber lidar com a situação, tá? Esse ser amado aqui que você pensou, ele muda muito de ideia, né? Ele muda de ideia como muda de roupa, como um camaleão. Vive mudando de ideia. E isso te deixa aí com muita insegurança. Essa pessoa aqui, ela tem muita dificuldade de falar dos próprios sentimentos, tá? É difícil. É difícil de entender o que essa pessoa, nem mesmo ela entende, tá? É difícil de entender essa pessoa porque nem mesmo ela acaba se entendendo, tá? Tem um pouco de confusão aqui. A vida poderia ser mais leve, mas essa pessoa deixa a vida dela um pouco mais pesada, tá? Tem interesse em você bastante, olha, uma volta, voltando a conversar. Você que não está conversando com a pessoa, está afastada por um motivo, você que está bloqueada. Essa pessoa pode ter te bloqueado, desbloqueio, tá? Marcou aqui na mesa. Tem um grupo de pessoas que está bloqueado. Vai ter um desbloqueio aqui na mesa, tá? É difícil mesmo entender essa pessoa, né? Você fica... E, ó, essa pessoa, ela guarda aquilo que sente. E ela guarda dentro do coração, ela não fala pra ninguém, inclusive, aquilo que ela pretende fazer. Então, ela se reserva, tá? As sete chaves, ela tranca os sentimentos. E eu vejo aqui que nem a própria família entende essa pessoa. Você vai querer entender? Nem a própria família entende essa pessoa, tá? Esse ser amado aqui, ele quer começar uma relação com você. Caiu claramente aqui o início, o coração na mão, tá? Ele quer, sim, tomar uma iniciativa após essa batalha, né? Vocês tiveram uma discussão e ele ficou pensando em algumas coisas que você disse. Provavelmente foi isso, tá? Essa pessoa, ela vem com o coração na mão, ela quer iniciar algo. Mas eu estou vendo que essa pessoa ainda não está pronta para viver isso.
Ela está esperando alguma coisa, ela não se sente pronta. Ela se sente crua, como se ela estivesse crua ainda. Tá? Uma coisa que ela está cozinhando aí dentro dela. Olha só, aqui ó, mais uma coisa. Aconteça o que acontecer, essa pessoa é sua e ninguém vai afastá-la de você. Tá? Definitivamente essa pessoa é sua, a não ser que você não queira. Tá? Essa pessoa, ela está no seu caminho. Olha, que é uma carta de karma aqui, tá? É uma carta pesada, tá? É uma carta que traz à tona aquilo que nós tentamos enterrar, né? Aquilo que está em oculto, tá? Então, o que acontece? Quando você se uniu a essa pessoa, muitas coisas, muitos sentimentos que você nem sabia que poderia sentir, começou a aflorar, né? Tudo a flor da pele aí. Essa pessoa despertou uma nova forma. Você vê a vida, tá? Isso é bom. Você começou a ver a vida de uma forma diferente. Eu não sei se eu tô conseguindo explicar para você que está me assistindo. Desenterrou muitos medos que você tinha. De repente você tinha medo de falar. Você nunca falou com ninguém como você falou com essa pessoa. Você se abriu, né? Olha, eu vejo que é abertura. Você se entregou, você floresceu ao lado dessa pessoa, tá? Isso é bom, tá? É bom porque mesmo que não dê certo, se você não quiser essa pessoa, você deu um passo aí, evolutivo dentro da tua vida romântica, vamos dizer assim, tá? Você evoluiu romanticamente. Essa pessoa te deixou com uma nova visão aí das coisas do coração. Tá? Você percebeu que você pode, de repente, se abrir para alguém e contar, né? Você sente essa segurança agora. Ao mesmo tempo que essa pessoa fez algo ruim com você, você ficou chateada, ela mexeu com a tua autoestima e ela subiu a tua autoestima, tá? Ela fez você sentir segurança. Essa pessoa sinto que ela foi, de alguma forma, um pilar para você em algum momento. Não foi, oh, meu Deus, aquele pilar que eu posso... Não! Com a conversa, com a presença, tá? Com os esclarecimentos, você começou a ver a vida de uma forma diferente. Interessante isso, né? Que embora haja conflito, tudo, a gente vê que um ajudou o outro na evolução. Isso é bem legal, né? Um relacionamento kármico, né? Que está ajudando aí, de repente, vocês a se entenderem dentro do universo. Vamos fazer mais uma canoa, gente? Queria saber um pouquinho mais aqui. Deixa essas cartas na mesa. Vou colocar em cima, né? Vou tirar. Se alguma quiser. Vamos lá. Colocar mais uma canoa. Vai buscar um subconsciente da pessoa amada que nós colocamos aqui nessa mesa. Vamos lá. Em algum momento teve uma mudança, né? Essa pessoa virou a cabeça, ó. Vejo aqui essa pessoa de cabeça virada, passando por algum problema, tá? Enfrentando, tendo que ser forte, tendo que enfrentar um problema. O amor caiu no meio aqui, ó. Sacrificando os sentimentos que tem por você, tá? O que acontece é que esse ser humano aqui, muitas vezes... se envolve muito aí com os assuntos dele, tá? Fica muito envolvido. Porque ele tem muitos problemas, tá? Essa pessoa tem muitos problemas. E ela acaba dispensando muita energia nesses problemas. Se envolve muito. Não tem tempo para mais nada, só para os problemas, tá? Você sente que essa pessoa não tem tempo para você. Você se sente mal por causa disso, mas vai mudar, ó. Mudança no começo e no fim da canoa aqui, ó. Necessidade de transformar e a transmutação da energia aqui, a temperança, tá?
Você está com a alma cansada, né? Está bem cansada, mesmo um cansaço. Uau! Você está até com medo de se aproximar, né? Mas não precisa ter medo não, tá? Essa pessoa, ela admira você. Mesmo que ela não esteja no momento dizendo isso para você, tá? Volta aí nos problemas, ela admira muito você, tá? A espiritualidade, mais uma vez, ela diz para você não se preocupar tanto com esses problemas de ordem romântica, tá? Se preocupa mais com a sua saúde. Aqui, olha, confirmou embaixo a lua, tá? Se preocupe com a sua saúde. Eu acho que você tem ficado aí muito nervosa, com medo, sentindo aí frustração dentro da relação, tá? Por causa dessa relação. Medo de receber más notícias dessa pessoa. Então, você tem andado muito nervosa, nervoso. Isso tá fazendo mal pra tua saúde, tá? Porque essa pessoa, em algum momento, ela não te passou muita confiança. Então, você tá com medo, tá? É uma pessoa durona, né? Ó, caiu o rei de espadas. É uma pessoa fria, durona, muito mental. Racionaliza muitos sentimentos, tá? Uma pessoa crítica, dura às vezes. Mas você pode ter certeza que é uma pessoa sincera, porque é um rei de ar, tá? É um rei. Aqui é um rei que segura, tá? A espada na mão, tá? Uma espada voltada para cima, né? Pro divino, tá? É uma pessoa que procura entregar o melhor de si para você, tá? Nem que seja de uma forma dura. Essa pessoa é o tipo de pessoa que acha que mais vale uma verdade doída, uma verdade difícil de se escutar, do que uma mentira aí que de repente vai te trazer, tá? Uma paz momentânea. Então essa pessoa, tudo que ela fez foi porque ela quis realmente deixar em pratos limpos. E você tem medo um pouco de algumas atitudes, tá? Gente, essa é uma tiragem coletiva. Então você sempre guarda no teu coração aquilo que você sentir que é pra você, tá? E manda pro universo aquilo que você acha que não é pra você, tá? Aquilo que não se encaixa à sua realidade. Joga pro universo, tá bom? Vamos ver aqui as nossas cartas havaianas. Você tá com a alma bem cansada mesmo, olha. Tem dia que você não quer nem levantar da cama. Sua saúde, cuidado com a sua saúde, tá? Essa pessoa aqui é durona mesmo, tá? Ela não demonstra sentimentos. Ela faz pose como se não sofresse nada por você. E olha, ela não vai mudar assim não, tá? A mudança é no relacionamento. Mas o jeito dela, ela não vai mudar. Ela vai mudar algumas atitudes, mas o jeito dela continuará sendo o mesmo. Por isso, tenha certeza se você quer realmente essa pessoa do teu lado, tá? E olha, essa pessoa tá sofrendo porque você está longe. Essa pessoa gostaria de ter você junto. Olha, até família, morando junto, estando junto, tá? Se envolvendo, aqui envolvimento, tá? Compromisso. Mas ela vai ter que se organizar, tá? Essa pessoa tem que se organizar para chegar até você. De fazer qualquer tipo de proposta, primeiro ela vai ter que se organizar, tá? Algumas pessoas que escolheram essa opção número 2 estão afastadas realmente, bem afastadas da pessoa amada, tá? Tá cada um aí na sua, cada um no seu galho, tá? E você tem medo de se aproximar, escutar alguma coisa que não gostaria de ouvir, né? Mas aqui eu vejo que você tá sofrendo. E de fato, você pode estar quase desistindo dessa pessoa. Mas olha, essa pessoa, longe ou perto, ela não consegue te esquecer, tá? Eu diria que vocês são realmente panela e tampa, ó. Panela e tampa, tá? Essa pessoa, ela não consegue te esquecer. Caiu aqui o casal, ó.
Rainha de espadas, rei de espadas, é o par perfeito, é um par, né? É um complemento, olha. Vocês se completam, tá? E ela não consegue te esquecer. Essa pessoa, quando ela está sozinha, e ela sempre, quase sempre está sozinha, ela pensa muito em você. E você também parece que não consegue tirar essa pessoa da cabeça. Olha, imagine agora, a espada, ela tem um outro significado, né? Porque caiu duas figuras de espadas aqui, né? O rei e a rainha. A espada, ela funciona como uma antena, um catalisador de energia. Então imagine aqui, você e essa pessoa, os dois com uma antena na mão. Para quê? Para, telepaticamente, vocês estão ligados, né? A energia mostra isso, essa energia de ar, muito forte. Tá? Provavelmente é você ou essa pessoa, os dois, tem muito ar no mapa, lua no signo de ar, ascendente no signo de ar, tá? É, gêmeos, libra, né? Ou aquário, tá? Mais aquário, vejo mais energia de aquário aqui de um dos dois, olha. E caiu a temperança também, pode ser que vocês tenham uma lua, por exemplo, em aquário ou ascendente, tá? Então tem uma energia muito forte e uma comunicação bacana, que telepática entre vocês, os dois com uma antena na mão, tá? Não sei por que me veio falar isso, tá? Que a gente estuda, né? A gente que tem, assim, uma iniciação nos estudos esotéricos, a gente vê a espada como um catalisador de energia, tá? E eu nem sei por que agora eu senti de falar isso pra você, tá? Vocês estão aí, de repente, captando a energia um do outro. O que que seria isso? Seria telepatia. Tá? Vocês estão sentindo na mesma sintonia, tá? Então, vocês estão dentro de um relacionamento sentindo na mesma sintonia. Isso é legal, né? É uma troca constante de pensamentos, tá? Muito forte isso na mesa. Você acha que está perdendo tempo com essa pessoa, mas você não está, tá? A espiritualidade, ela está falando aqui, não desista desse amor. Olha, 10 de ouros, tá? Não desista, porque esse amor, ele vai te trazer uma estabilidade, tá? Essa pessoa, ela gosta de você, mas é do jeito dela, né? É o que eu falei, é o rei de espadas. Gosta de você, gosta do jeito dela, tá? Ela age com você da maneira dela. E olha só, eu vejo aqui o amor. O amor na mesa, tá? É um amor que às vezes parece até um pouco frio. Mas é um amor sincero, tá? Porque existem várias formas de amar, tá, gente? Na verdade, existem várias formas de amar. Eu vou colocar três cartas aqui pra gente... Vou pegar mais uma canoa, vai. Mais uma canoa. Pense na pessoa. Bastante mensagem na mesa hoje, hein? Espiritualidade... Tá enviando bastante mensagem. Esse vídeo tá falando com você? Então coloque aqui embaixo nos comentários. Eu quero ficar sabendo. Vivi, a opção 2 falou comigo. Porque eu tô achando essa opção 2 tão recheada de detalhes. Olha a torre, gente. A torre. Você vai conhecer essa pessoa e você vai entender melhor tudo isso que aconteceu, tá? Por enquanto... Você tá vendo um monte de escombro, hein? De um lado pro outro, mas você vai entender melhor, porque você vai ficar sabendo de algumas coisas que você ainda não sabe, tá? Eu vejo aqui esse ser humano resolvendo um problema, hein? Olha que problemão, hein? Vejo essa pessoa resolvendo o problema. E depois que ele resolver, que ele achar uma solução... Ele vai se abrir mais com você. Vai te contar mais. Vocês têm aquele elo telepático. Lembra que eu falei na jogada anterior? Eu até guardei aqui a configuração das cartas. Vocês têm esse elo telepático. No fundo, você sabe como essa pessoa se sente. Você sabe como essa pessoa está se sentindo no momento. Tá? Olha... Você pode até querer desistir dessa pessoa, mas não conseguirá desistir. Porque o universo conspira para vocês ficarem juntos e se cruzarem novamente, tá? O teu coração vai te chamar de volta.
tem um obstáculo que vocês estão enfrentando e que será superado. E essa pessoa, é claro, sim, ela é imatura, bem imatura para solucionar problemas, tá? Caiu pajem de ouros, tá? Uma pessoa que tem um pouco de maturidade, ainda é um pajem, tá? Uma pessoa que ainda está aprendendo com a vida, embora já seja uma pessoa bem sofrida, ela ainda está aprendendo. Mas olha como essa pessoa te vê, caiu imperatriz. Ela te vê como uma estrela, um brilho, algo especial na vida dela. Não quer te perder, tá? Embora ela não demonstre, ela quer muito mudar. Mudar pra quê? Pra ficar com você. Porque ela tá sofrendo, tá? E vai sim tomar uma decisão, vai se desamarrar aí, ó. Se você desistir dessa pessoa, não vai ser por muito tempo. Se você desistir ou já desistiu, né? Não será por muito tempo. Porque eu vejo aqui vocês dois juntos. Caiu a imperatriz, ó. Vejo vocês dois juntos, juntinhos, num futuro não muito distante, fim de sofrimento. Não duvide que esse alecrim dourado aqui que você trouxe para a mesa vai ter um momento decisivo aí, vai se decidir. Você vai ficar sabendo. Essa é a minha mensagem para você, grupinho número 2. E eu espero que com esse vídeo eu tenha te ajudado numa tomada de decisão, em algum momento tenha te ajudado com esse meu vídeo aqui que eu fiz hoje para você de coração. Beijos e até o próximo vídeo. Mahalo.